Olá, sou Joel Rodrigues, tenho 39 anos. A minha grande ideia é o projeto das redes veiculares da Universidade da Beira Interior. Nós neste projeto trabalhamos para a oferta de uma tecnologia em que procuramos levar a comunicação através dos veículos. Imagina uma família que está em viagem, ou o próprio condutor, com serviços de apoio à condução, à segurança rodoviária, etc. E, por outro lado, podemos levar a informação através dos veículos a zonas remotas sem cobertura de rede. Fundamentalmente, estas tecnologias podem ser utilizadas em três cenários principais. Podemos considerar um cenário urbano, numa das nossas cidades, em que podemos oferecer uma localização por GPS e disseminar essa informação através dos veículos uns para os outros, relativas a congestionamento de tráfego, acidentes, etc., e permitir que o utilizador procure buscar caminhos alternativos e, no fundo, reduzir a emissão de gases. Em ambientes rurais, podemos oferecer uma conectividade para zonas rurais que não tenham cobertura das redes tradicionais, como, por exemplo, telemóvel, etc. Outro cenário extremamente importante tem a ver com os cenários de catástrofe, em que, tipicamente, a infraestrutura de rede é danificada e nós podemos oferecer e montar rapidamente uma tecnologia ou uma rede alternativa para permitir a comunicação entre as equipas de assistência. Estas podemos tirar partido das tecnologias que os automóveis já nos oferecem e facilmente colocá-las em funcionamento. Precisamos de veículos que tenham computador de bordo. Hoje em dia praticamente já todos têm. Precisamos de uma antena de comunicação. Poderemos instalar uma nova antena ou então assumir que o veículo já vai trazer uma antena que nos permita suportar a nossa tecnologia. E depois vamos basicamente instalar software. Eu tive esta ideia de começar a interessar-me pelas redes veiculares. Depois esta ideia foi, a fundo, trabalhada no seio de um projeto de doutoramento e, entretanto, foi sendo alimentada por trabalhos de mestrado que, ao longo do tempo, foram sendo concretizados. Este projeto já saiu das paredes do laboratório, já saiu da universidade e foi apanhado por um gigante da indústria automóvel, a Fiat, através das nossas publicações científicas. Convidaram-nos para colaborar no desenvolvimento de um demonstrador real. Neste momento, trabalhamos então com a Fiat do Brasil, instalada em Minas Gerais. Conseguimos criar o primeiro demonstrador, em que, no fundo, a Fiat financiou toda a componente de hardware e de software para colocar uma solução demonstrável nos seus veículos. A grande mais-valia desta tecnologia é também o baixo custo que ela pode oferecer aos nossos clientes finais. No futuro queremos continuar a dar maturidade a esta tecnologia, oferecer mais serviços, mais aplicações e levar a que pudessem ser no futuro por defeito oferecidos em todos os automóveis. Este programa.